Bom dia a todos. Havendo quórum regimental, damos início à 13ª reunião ordinária de 2023 da Comissão de Meio Ambiente, Infraestrutura e Desenvolvimento. A propositura da pauta foi distribuída da seguinte forma. Projeto de Lei nº 151/2023, autoria Alexandre Cachorrão, que dispõe sobre a denominação da Rua B, localizada entre a Avenida Otto Ribeiro e o final da Rua dos IPs, de Rua Arthur Pedro Ferreira. Projeto de Lei nº 160/2023, de autoria do vereador Douglas Azevedo, determina o nivelamento do pavimento asfáltico com tampões de bueiro, faixas de inspeção e tampas metálicas de telefonia, energia elétrica e esgoto nos locais em que foram executadas obras de pavimentação, recapeamento, reconstrução, tapa-buracos e qualquer outro serviço semelhante de manutenção em passeios e vias públicas no município de Assis e da outras providências. Relatoria, Jonas Campos. Projeto de Lei nº 161/2023, autoria do Prefeito Municipal, dá o nome de Miguel Leuze ao Museu da Agricultura de Assis e da outras providências. Relatoria, Alexandre Cachorrão. Em discussão, os projetos da pauta. Jorge, presente. Pela ordem. É quanto ao projeto que a mim foi delegado aí à relatoria, já analisei o projeto e tal, e não vejo nenhum impedimento para que emite um parecer favorável. Então, sugiro aí a mesma linha de raciocínio dos demais pares. E quanto ao projeto do vereador Douglas, eu gostaria de fazer uma ressalva e uma observação. Conversando com o jurídico da Câmara e tal, parece que já tem um pedido de parecer junto à comissão, à CCJ, quanto à questão da constitucionalidade, né, porque trata de um assunto direcionado também à administração pública. Eu lembro que eu acredito que é o tema que envolve o projeto é interessante, acho que seria de bom grado aí para a administração pública e principalmente para a população essa questão da disciplinação desses cortes que há no asfalto, né? Essas tampas que ficam rebaixadas, se asfalto fica rebaixado, então às vezes acaba sendo um buraco ali, aquilo ali também. Mas eu lembro que uma certa oportunidade eu também tentei interpor um projeto parecido com isso na questão dos remendos dos asfaltos, né? Para obrigar aí as empresas prestadoras de serviço a entregar o pavimento de acordo com o que eles, com a realidade que tinha antes da realização do serviço. Eu lembro que tinha uma sinalização de inconstitucionalidade respeito ao projeto. Então, seria interessante a gente analisar isso aí da melhor maneira possível e mesmo aguardar aí o parecer que vai ser destinado também à comissão, à CCJ. Esse é o meu entendimento. Certo, que mas eles pediram o parecer do Departamento Jurídico. Parecer. Isso. Mas volto a dizer que o assunto, sim, essa questão, eu acho que é de interesse público, sim. Eu acho que o Poder Executivo, se não for de incumbência da Câmara, esse assunto, eu acho que o Poder Executivo já demorou para fazer essa intervenção e fazer até mesmo um projeto balizado nesses termos aqui para que essa situação ela seja corrigida, tanto dessa questão dessas tampas de passagem e tal, mas também das intervenções de água, esgoto, telefonia que é feita na cidade, que muitas vezes cortam as nossas ruas, né, para intervenção, para a realização do serviço, e depois lá fica aquela depressão ou uma ondulação que causa aí um desconforto aí no trânsito. É mesmo porque quem faz também, não é só a prefeitura, como a Sabesp também, né? São os dois que fazem as intervenções. Né? Uhum. Com relação também ao projeto aqui que está sob minha relatoria, do nome do Museu da Agricultura de Assis, também não vejo problema nenhum. Também está apto para... Eu estive conversando com o senhor Luiz Dentania a respeito desse projeto e ele me explicou lá a indicação do nome. Eu achei até interessante, né, e voltado realmente a essa homenagem, que eu acho que é muito importante. Então,
Também sou presidente, tem meu voto favorável. Sim. Eu conversei com o Luiz também, né, que trabalha na biblioteca. Também ele fez essa explicação aí, o porquê da indicação também, apesar de já conhecer também a família do seu Miguel Leuze, né, saber toda a ligação que tem aí com a agricultura, com o desenvolvimento do município, mas também não vejo problemas aqui. Interessante que esse projeto se trata de um museu regional, né? É. Não é só um museu que trata assim, de uma realidade específica do município de Assis, né? Até que eu fiquei sabendo que vários materiais que estão sendo disponibilizados para ser colocados no museu, muitas vezes não são nem daqui do nosso município, mas sim dos municípios vizinhos, dos sítios, fazendas vizinhas e tal, que entenderam a finalidade do projeto em reviver, né, a memória da agricultura, a memória do sítio, do rancho, da fazenda, né, e trazer e manter viva essa questão. Beleza. Mais algum vereador quer falar mais algum projeto? Então, encerrada a discussão, a comissão guardará os votos dos relatores e a simples oposição de assinatura dos demais membros da comissão implicará na concordância total com a sua manifestação. Não havendo mais nada a ser discutido, declaro encerrada a reunião. Obrigado a todos.